crianças, olá família, tudo bem com vocês? Mais uma aula, hoje é aula de arte. Bom, na aula passada vocês fizeram a escultura, né? E me enviaram algumas fotos, alguns fizeram com massinha de modelar, uns usaram rolinho de papel higiênico, ficaram lindas. E nós temos hoje uma pesquisa para fazer. Uma pesquisa, sim. Lá nós falamos naquela atividade sobre três dimensões. E vocês sabem o que são três dimensões? Será que vocês sabem? Então, vamos fazer o seguinte hoje. Vocês vão pegar esse material aqui de vocês de apoio. Essa puxa aqui de apoio, tá bom? Lá na página 31. Cadê? Aqui, ó. 31. Tá? E vão destacar esse retângulo aqui. Beleza? Fazer o que ali? Ali, ó. Minhas primeiras pesquisas. Ficha 1, três dimensões. Aí tem um nome, tem um espacinho para colocar o nome e um espacinho para a data que vocês vão colocar. Com a ajuda dos seus familiares, pesquise sobre três dimensões. Faça um desenho sobre o tema. Então, vocês vão ter que pesquisar em livros, na internet, né? O que são três dimensões? E não vão precisar escrever, explicar o trabalho, não. É uma pesquisa simples. Mas esse espacinho aqui, vocês vão fazer uma colagem, ou uma pintura, ou uma fotografia que represente as três dimensões. Três dimensões. Tranquilo? Facinho, né? Então, essa é a aula de arte para vocês fazerem uma pesquisa. Mas, só isso, prof. Bom, para a aula de hoje é só isso mesmo, mas na aula que vem nós vamos montar um pé de lata. Legal, né? Eu tô bem ansiosa. Então, eu vou pedir já os materiais para vocês nessa aula, para vocês tiverem já deixar tudo adiantado para a aula que a gente for montar o pé de lata, beleza? Vão precisar dos quais materiais? Duas latas de achocolatado ou de leite em pó, se vocês tiverem, ou latas de metal, assim, grandes, tá? Duas. Barbante ou fio de nylon, aquelas cordas bem fininhas, sabe? Pra vocês poderem segurar, não pode precisar de um fio muito fininho, senão não vai aguentar quando for pisar daí, tá bom? Com a lata. Prego, martelo, e pra decorar a lata, né, que vai ficar atrás de vocês, vocês podem colocar fita adesiva, ó. Tem tudo aqui. Decorar com fita adesiva. Aí vocês podem decorar a lata com elas. Ou também tinta guache, né? Ou fazer uma colagem ali com papel, ou depois passar um durex, fica bem lindo, fica bem legal, tá? Mas nós não vamos fazer isso nesta aula, só quero que vocês providenciem os materiais. Duas latas, martelo, prego, um cordão, né, um fio de nylon, um barbante e as latas, né? E assim, quando for fazer montar os pais, vocês vão montar, tá bom? Porque daí tem que fazer o furinho lá com martelo e tudo mais. Vocês podem se machucar. Aí, pra decorar a lata, vocês podem decorar conforme vocês quiserem, beleza? Viu como é tranquilinho? Então, pra aula que vem vai ser isso, tá? Os pés de lata. Mas nessa aula, eu quero que vocês façam uma pesquisa sobre três dimensões e registre nesse espacinho ali, beleza? A aula de artes é essa, bem super tranquila, tá bom? Então, galerinha, fiquem com Deus. Tenham uma ótima aula e um ótimo dia. Qualquer coisa, me chamem, tá bom? Beijão e até a próxima aula. Tchau!